O posicionamento para o subprograma é muito importante. A coordenada Z-10 resulta da distância do primeiro canal até a face, que é de 30 milímetros, menos 20. Este 20 é o passo entre os canais, ou a distância entre as repetições. Desta maneira, temos que 30 menos 20 igual a 10. Daí a razão do posicionamento ser em Z-10. Relembrando, a criação de um subprograma tem que ser feita à parte, ou seja, voltamos para o Program Manager e iniciamos um novo arquivo. No meu caso, eu salvei o subprograma como L4, por causa da ordem de criação dos meus outros subprogramas. Temos que lembrar de salvá-lo com a extensão .spf. Outro ponto muito importante é a utilização da função G91 na primeira linha do nosso programa. Como na segunda passada do subprograma ele utilizará o primeiro como referência, temos que setar o programa para a utilização de coordenadas incrementais. Daí a função G91, ou seja, a segunda passada utilizará a primeira como referência. Uma vez deslocado em Z, o programa pode voltar a utilizar coordenadas absolutas. Por isso que na segunda linha voltamos a utilizar a função G90. O M30 é o fim do programa principal e o M17 é o fim do subprograma. Bom, pessoal, vamos recordar agora como inserir o ciclo 95 de usinagem automática. O programa já foi pré-digitado, eu só deixei um espaço aqui para que nós possamos inserir o programa. Bom, clicamos em Turn, Stock Removal e a janela para colocação dos parâmetros já aparece automaticamente. O nosso primeiro parâmetro é o nome do contorno ou subrotina. Vamos digitar DESB, dois pontos, aliás, DESB IN, dois pontos, DESB Fim. Lembrando que esses dois pontos são obrigatórios. O próximo parâmetro é o MIDI, ou seja, quanto a ferramenta vai avançar, vai ser aprofundada a cada passada. Para o nosso caso, vamos usar 1 mm, lembrando que isso é um dado que a própria ferramenta já nos fornece. Os próximos três parâmetros, FAU Z, FAU X e FAU, são o quanto queremos deixar de sobremetal para a nossa usinagem. Como nesse caso, vamos somente fazer a operação de usinagem, não de, aliás, operação de desbaste e não de acabamento, vamos deixar esses três parâmetros com valor zero. No nosso desenho aqui ao lado, podemos identificar os sobremetais. Então, zero, zero,
e 0. Os próximos três parâmetros são o avanço por rotação. Para esta nossa peça, vamos utilizar 0,1 milímetros por rotação. 0,1, 0,1, 0,1. Próximo parâmetro, o VARI, é o tipo de usinagem e dependendo também do posicionamento da ferramenta. Para o nosso perfil, vamos usar o VARI igual a 1. Para mudar, temos que clicar no botão SELECT até que o programa escreva automaticamente o número 1. 10, 11, 12, 1. Pronto. Podemos ver aqui que a usinagem será feita desta maneira. O DT é o tempo de espera para a quebra de cavacos. Vamos deixar 0 para o nosso programa. E o DAN também é o comprimento que a ferramenta deve executar e depois parar para a quebra de cavacos também. Vamos deixar 0. E o VRT? O VRT é quanto a ferramenta deve retrair para que ela não volte arriscando a nossa peça. No nosso caso, vamos deixar 1 milímetro. Basta clicar em OK agora e os parâmetros serão automaticamente inseridos dentro do programa. Como podemos ver, o bloco ciclo 95 já foi colocado automaticamente. Vamos retirar esses espaços e vamos observar com cuidado que os parâmetros que serão repetidos estão entre os blocos DESBIN e DESBFIN. Então, os blocos serão a linha 160, 170 e 180. Para testar o programa, ou seja, para simular, basta clicar em Simu, de Simulation. Verificando que os potenciômetros estejam abertos, esteja digitado automático, podemos agora iniciar a nossa simulação clicando em Cycle Start. Pronto. Podemos observar aqui que foi feito inicialmente o faceamento, depois a usinagem em ciclo automático, que são essas linhas azuis, e o subprograma repetido 3 vezes, uma, duas e três. Relembrando, as linhas azuis são o caminho da ferramenta em usinagem, em avanço de usinagem, e as linhas vermelhas são os retornos em avanço rápido G00. Vamos apagar a janela no Delete Window e executar mais uma vez. Aqui podemos ver que a ferramenta número 2 foi a última a executar a usinagem.